missing those high percentage shots. How about Robert Horry, whose thumb went. Há 19 anos começou a mostrar todas as suas habilidades, mas fazia muitas. Incrível, não é um cesto, é um falhanço de Michael Jordan. Não é muita vez que vimos isto acontecer. Of that debacle, Kevin Willis, when he was with the Hawks. The Chives and Hawks. Run and hide versus the Rockets and against the Bullets. Auguro a tutti la più cordiale buon. New Jersey Nets tem jogada número 7, muito bem feita, mas faltou terminar. Chris Morris a falha. A número 7, a mostrar que nem sempre o voo dos Atlanta consegue o resultado pretendido. Dominic a falhar. E aqui é mais uma cara bonita. E algo que não acontece todos os dias. Vejam aqui como Michael Jordan vai falhar. Algo para não esquecer, não é todos os dias que...